Distribuição Grupo Fernandes. Versão brasileira, Estúdio Gávea, São Paulo. Estação Espacial Scorpio One, 21 de dezembro, 21 horas. Mudança de turno em 30 minutos. O pessoal do dia deve tirar partido dos períodos de repouso. Braço mecânico ativado. Quer um café? Ah, sim, ponha na mesa, obrigado. Fusão a frio, notas de laboratório. Fumem quando eu sair, senhores. Centro Espacial Johnson Houston. E bom, fala o diretor de voo Banner. Estão detectando um vazamento de oxigênio no Scorpio One? Oxigênio 100%, perigo de incêndio. Mistura de oxigênio da Scorpio One, agora com oxigênio puro. Oh, meu Deus! Por cento! Fogo a bordo! Não, ainda não! Não!
Ligue-me com o presidente. Sim, senhor presidente. Senhor presidente, com certeza arranjaremos o melhor elemento para isso. Obrigado, presidente. Senhor Parlow, a senhorita Gibson chegou com os dossiês. Mande entrar. Senhor? Quem está disponível? Stevens está em Taiwan, Onsby, num hospital militar em Frankfurt. Oh, meu Deus, há 3 meses de aposentadoria e isso cai no meu colo. Quem mais nós temos? Stone, senhor. Está no Iraque, mas acho que só dando final a uma missão. Traga-o. Deserto do Iraque, 24 de dezembro, 7 da manhã. Vai voltar para casa, filho. Vai voltar para casa. Vamos logo. Temos companhia. Com todo respeito, diretor Parlow, devo comandar uma missão até Scorpio One. Se há de fato chance de haver alguém vivo naquela estação espacial, preciso de uma equipe de salvamento com experiência de voo espacial.
E não vejo em que seu agente Stone se enquadre nesse aspecto. Com todo o respeito ao senhor, comandante Wilson, há aspectos sobre os acontecimentos na Scorpio, que escapam à abrangência dos interesses da NASA. É nisso que se enquadram o senhor Stone e sua equipe. Equipe? Sim, acompanhando o senhor Stone estará uma equipe de 5 comandos militares. Experientes em tais escaramuzas. Acredito que a assinatura no rodapé diluirá as suas preocupações sobre as credenciais do Sr. Stone. Importa-se em me contar qual é o interesse que a CIA tem pela Scorpio One? Sinto, mas creio que deve concordar que não há necessidade do senhor estar a par disso. Então vou funcionar como um serviço de táxi especial ou como uma mãe levando os filhos a um treino esportivo. Não. Escute, comandante. Não sabemos o que vamos encontrar lá em cima. Vamos ter que confiar uns nos outros. É a minha missão. Mas pedirei a sua opinião quando eu julgar mais a... É razoável. Muito bem. Agora, senhores, se me dão licença, eu preciso... Preciso ir me vestir para um dos vários jantares de despedida aos quais devo comparecer. Centro Espacial Kennedy, 7 de janeiro, 7 horas, horário do Fuso Leste. Verificar a vedação dos capacetes. Rogers. Rogers verificado. Davis. Davis verificado. Comandante, equipe de resgate preparada. Vai doer muito, senhora Tabray. Shannon, senhor Stone. Aqui somos informais. Isso dói na primeira vez, certo, Carter? Como numa montanha-russa. A gente sobe e depois vomita. Obrigado. Menos papo, pessoal. Nós temos um mandão. Este seu comandante Wilson é bem simpático, não é? Não ligue para ele. Ele ficou meio sensível desde que Nixon cancelou sua missão em 1972. Apolo 20, eu acho que era. Controle de lançamento. Fala, Houston. Prontos para o lançamento? Entendido, Houston. Atlantis pronta. Tempo, menos 20 segundos. Iniciando contagem. Doze. Onze. Dez. Nove. Oito. Sete. Seis. 4, 3, 2, 1. O taxímetro está ligado. Atlantis em lançamento. Os microfones estão ligados, Stone. Houston, Atlantis liberada pela torre. Entendido o controle, vamos assumir. Iniciando o programa. Entendido, Atlantis. Tudo em ordem para arremetido. Iniciando. Propulsores de foguete da pesada. Separação completada. Deve ser a hora de vomitar. Atlantis Field, hora do DMP. DMP. Desligar motor principal.
Parabéns, Stone está em órbita. Em quanto tempo? Na velocidade atual de cerca de 11.200 milhas por hora, eu diria umas 10 horas. Tomara que encontremos alguém em casa chegando lá. Meu sentimento, senhor. O lançamento da missão de hoje é mais um exemplo de como o governo desperdiça o dinheiro dos contribuintes. São milhões de dólares para lançar uma nave para salvar uma estação espacial de US$ 1 trilhão que, na verdade, nunca deveríamos ter construído. Amigos, uma inutilidade. Senador Treadwell. Sim, senhora? Como diretor do comitê que examina falhas da NASA, não é a sua função ajudar o nosso programa espacial? Eu planejo ajudar o programa. Ele precisa seguir uma dieta para tirar gordurinhas. Quem é nosso encarregado com o senador Treadwell? O agente Green tem uma reunião com o nosso informante hoje à noite. O melífluo senhor Cottle. O senador desconfia de alguma coisa? Segundo Green, Cottle é assessor de confiança de Treadwell faz tempo. Cottle disse a Green que o senador talvez esteja envolvido com uma fábrica de armas. Laboratórios Marchos. Eu os conheço. Fornecem armas para terroristas. Aparentemente, o senador está diversificando seus interesses. Quando eu comecei trabalhando na CIA nos idos de 1956, Allen Dulles me disse uma coisa que jamais esqueci. Falou que 90% das guerras internacionais podiam ser evitadas com um bem treinado assassino e uma bala bem direcionada. Esse tempo me dá saudades. Meu Deus. Green? Green? É você? Green? O senador acha que você fala muito com estranhos, Cotton. Isso é muito perigoso. Eu não falei nada. Bem, o senador não precisa mais dos seus serviços. Ele agradece o seu apoio. Soltem ele. Atlantis, aqui é Houston. Confirma Scorpio One em seu campo de visão? Afirmativo, Houston. Podemos ver. Ah, minha nossa. O que aconteceu com eles? Scorpio One. Fala, Atlantis. Scorpio One. Algum contato pelo rádio? Negativo. Preparar para acoplar. Controle, Atlantis. Procedimento de acoplagem se iniciará em 1 minuto em contagem. Não é uma das antigas cápsulas da Apollo? Um veículo para partida de emergência. Velho e confiável equipamento. Não deveria haver duas? É. Deveria. Olha a velocidade. Tá bom.
devagar. Bela manobra. Controle, Atlantis. Acoplagem terminada. Vamos preparar a equipe para ir a bordo. Próximo contato em uma hora. Capitão Till. Seu pessoal pode tirar os capacetes. Obrigado pela carona. Beleza de viagem. Capitão, e agora? Aguarde ordens, Cabo Baker. O exército de sempre. Muito bem, atenção pessoal. Daqui em diante, a missão fica sob o comando do Sr. Stone. Estão autorizados a assessorar o Sr. Stone e sua equipe da forma que eles entenderem, com exceção de ignorar seus deveres de bordo ou pôr em perigo a nave ou sua tripulação. Quais são as ordens, Sr. Stone? Muito simples, comandante. Nos dividimos, entramos lá e vemos o que descobrimos. Stone, quero roupas pressurizadas e oxigênio de prontidão para sobreviventes. Deixe na câmara de compressão. Certo, comandante. Carter, botas com peso. Sim, comandante. E cuide para que o zíper do Sr. Stone não fique preso. Entendido, senhor. Cuidado. Não sabemos o que podemos encontrar. Eu não sinto a falta de gravidade. Está gerando gravidade artificial. Piloto, o sensor remotor está acionado. Passe a leitura do oxigênio, por favor. Está saindo. Registro vácuo completo. Scorpio One aberta para o espaço. É com vocês, Sr. Stone. Carter, conduza os comandos. Quero que cubram a sala de controle e o gerador. E o laboratório. Deixe comigo. Leve o Wilson, verifique os alojamentos dos tripulantes e os corredores. Verifique. Oh, devia ter batido. São fuzis M4 laser. Disparam com o mesmo princípio de um facho de luz bem direcionado, só que estas luzes matam. Cuidado, não é para caçar esquilos. Jamais gostei de armas. Ora, Sr. Hilton, as armas não matam. Nós matamos. Puxa vida, o que aconteceu aqui dentro? Parece que foi fogo. É uma perda de oxigênio. A tendência é matar depressa. E aqui em cima causou muitos estragos à nave. Talvez haja energia de reserva. Vale a pena tentar. Está funcionando. É um fato triste, meu rapaz. Os astronautas vão e vêm, mas a tecnologia da NASA sobrevive. Tripulação. Estes caras foram queimados vivos.
Igual a Apolo 1. Tudo lacrado e fogo com oxigênio puro. Devem ter morrido em segundos. Pobres coitados. Eu vou pela esquerda. Onde veio isso? Da sala do gerador. Vamos! O que houve? O Hitler o encontrou dentro da sala. Não vedou direito o capacete. Talvez. Capitão, removam os corpos para o corredor vazio da acoplagem. Hatton, suba até aqui. Temos um problema com o computador de bordo. O que é? Está dando uma perda crítica de energia no gerador. Acabei de verificar. Atenção. Atlantis, Houston, constatamos uma perda de energia. Entendido, Houston. Acho que é uma disfunção do software. Eu vou acionar energia em cima. Fiquem atentos. Ah, meu Deus. Ligue a segunda alternativa. Já! Houston? Atlantis? Houston? Atlantis, o problema é aí com vocês. É, nem me diga. Comandante, perdemos o gerador principal. Veja com Houston, pode ser erro do computador. Comandante, perdemos energia. Liguei o de emergência. Coincidência conveniente. Agradeço sua vinda tão rapidamente, diretor. Preciso pôr o presidente a par em meia hora sobre essa missão, a Scorpio One. Receio estarmos no escuro, senador. A Atlantis informou uma perda de energia às 21h24. Houston confirmou. E um de nossos comandos está morto. Acredita que tenha sido sabotagem? Estamos tentando descobrir. Stone acha que foi acidente. Diga-me, Wilfred. Seus espiõezinhos vão descobrir que diabos está havendo antes que outro americano morra naquela coisa. Usamos nossos recursos disponíveis, senhor. Ora, seus recursos não me garantem nada, nada, diretor. Senador, seu carro chegou. Certo, Johnson. Há um outro assunto que preciso discutir com o senhor antes que saia. O seu assessor, Cottle, sabe, ele foi encontrado morto. Ataque cardíaco. Foi um choque. Cuttle era um bom elemento, mas não aguentou a pressão. Washington é uma cidade dura. Como eu dizia, o pobre Cuttle. Quem não aguenta o calor, melhor que saia da cozinha. Ah, parece que ele não seguiu o seu conselho. T-1000,
Temos apenas energia emergencial para as atividades de rotina da nave e para respirar. Perderemos isso em 24 horas. Morreremos. Talvez não. E se enchermos a Scorpio One com oxigênio extra e transferirmos todo mundo para lá? Nos ligamos no gerador deles e recarregamos o nosso. É como recarregar a bateria de um carro. Nunca fizeram isso. E daí? Daí não podemos explodir tudo sem saber se os circuitos são compatíveis. Energia é energia. Isso se eu fizer os cálculos corretamente e não estourar fusíveis demais. Só preciso ter cuidado para não desperdiçar energia, mas... Rotom e eu fazemos isso em 12 horas. Sem dúvida. Precisaremos cortar o aquecimento de lá. Vão ficar gelados. Tem luvas de lã. Tinha alguma marca de injeção? Não precisaram. A autópsia revelou vestígio de linimento equino, sulfóxido de metil. Os fisiculturistas usavam, mas misturado com cianureto é letal. Absorvido através da pele diretamente à corrente sanguínea, morto em minutos. Ah, sintomas de um ataque cardíaco. O senador está ficando esperto demais. Ele precisava matar Cotton. Ele deve estar em pânico. Senhores, extratos bancários da Fundação Liberdade da América, uma instituição privada que contribuiu com muito dinheiro para os fundos da campanha de Treadwell. E a fundação em questão é financiada por uma conta nas Ilhas Caimães, mantida pelos laboratórios Marte e Ocean. Nossos amigos da imprensa chamariam isso de uma arma fumegante. Sr. Green, creio que os laboratórios Marte e Ocean tenham seus escritórios administrativos em Los Angeles. Por que não toma um avião até lá, faz uma entrada forçada, nada muito elaborado, entenda? E brinque um pouquinho no computador deles. Com licença, senhor, eu gostaria de ir. Tenho certeza de poder decifrar seus códigos. São operações nas sombras, querida. Arrombamento ilegal. Você tem certeza? Ora, vamos, senhor. Não me divertia tanto desde Watergate. Oxigênio normal, senhor. Correto. Livre de aquecimento normal, senhor. Excelente. Ah, Scorpio, volta a respirar. É. Carter, do controle principal. Está como nas Bahamas aqui e o ar está maravilhoso. Ótimo. Você já vem? Já. Um segundinho. Sabe quem tem cortadores de arames? E dos grandes? A situação é emergência. A Scorpio está novamente com o ar. Boa! Legal! Eu sabia que eles iam conseguir. Ganharão algum tempo. Foi ótimo. Um café quente e rações frias aguardam por vocês. Graças a Deus. Obrigada. Com licença. O Carter me disse que essas rações são restos do Vietnã. Você esteve no Vietnã, Rogers? É. Numa operação secreta. Comemos arroz com lama. Eu e John Wayne, cowboy. Boa, valeu. Obrigado, obrigado. Olá, piloto. Olá, comandante. Beleza. Está um frio terrível. Excelente atuação, amigo. Obrigado, senhor.
Como é que foi por lá? Fazendo progressos. Os circuitos de bordo estão torrados, mas acho que posso jampear uma transferência da energia da Scorpio. Comandante, por que alguém cortaria nossos cabos de força? Com certeza, um corte dos cabos de alimentação. Isso deve ter ocorrido após entrarmos em órbita. Um corte desses durante o lançamento nos explodiria. Dá para consertar, eu só não consigo entender por que fizeram isso. Será que alguém quer que a gente fique aqui por mais tempo? Ficaremos enquanto Stone nos quiser aqui. Talvez o nosso sabotador não saiba disso. Eu vou ver Stone. Talvez ele tenha respostas. Meu Deus! Você está bem? Sim. Estou bem. Mas o que houve com você? É uma história comprida. Eu conto depois. Laboratório Smart Ocean, Los Angeles, 20 horas e 30 minutos. Vamos acionar o alarme. Vamos lá, vamos, venha. Aqui mesmo, vamos lá, abra isso. Alerta de invasão, setor 3. Impossível entrar. Nada disso, me observe só. Muito bem, vamos ter a senha em 30 segundos. Essa coisa também arromba cofres. Oh, oh. Contrato de trabalho Scorpio One. Peguei. Aham. Ora, olhe só isso. Parece que o senador Treadwell e a rapaziada de Marte Ocean estão fornecendo astronautas à NASA. Veja se tem mais alguém aí. Agora não, vamos só copiar. Ei, não é um dos astronautas na Atlantis? Cópia terminada. Muito bem, perfeito, terminou. Conseguimos. Vamos!
Meu Deus. Vamos, vou te levar para o hospital. Tarde. Muito tarde. Nos descobriram. Leve o disco para Washington. Meu Deus. Vá. Adeus, amigo. Faça figa. Acho que ficou pronto. Certo. Scorpio, nós estamos prontos para recarregar. Entendido, Atlantis. Fique a postos. Vai ser um estouro danado de fusíveis se os cálculos dela estiverem errados. Se conheço bem a Shannon, não há perigo disso acontecer. Aguardando recarga. Processo de transmissão a frio. Transmissão iniciada. Gerador recarregando. Gerador recarregando. Situação. Muito boa. Dinheiro em caixa. Scorpio, gerador da Atlantis a todo vapor. Bom trabalho. Atenção, pessoal. Boas notícias. Atlantis já tem energia. Vamos voltar para casa. Muito bem. Vamos nos preparar e levar o equipamento para a nave. Vou pegar um cafezinho. Você quer? É, uma xícara com creme chantilly. Uma estação espacial saindo. É, e também uma pitada de canela por cima. Partículas de energia então geradas. Foi por isso que viemos. Foi por isso que destruíram a Scorpio. Quem quer que domine a fusão a frio vai ser uma da chuva por algum tempo. Incrível. Um punhado dessa coisa poderia fornecer energia para Los Angeles por mais de 100 anos. O que são algumas vidas inocentes quando se pode ser dono do futuro, hein? Você acha que alguém matou todas essas pessoas só por causa de um mísero disco de computador? Mataram um comando ontem e tentaram me matar lá no corredor. Alguém quer esse disco, de qualquer maneira. Temos um sabotador a bordo da minha espaçonave, Stone. O que vai fazer a respeito? Vou descobrir, seja quem for, e matá-los. Você vai sair daí? Eu quero tomar café. Eu vou verificar algumas coisas antes. Fique por aqui. Posso precisar de você. Está bem. Sua maldita idiota. A minha piloto disse que alguém cortou os cabos de força. Alguém a bordo da Atlantis. Acharam que eu estou com o disco. E por que simplesmente não pegam? Vão tentar. Estão apenas dando um tempo.
Agora eu peguei. Que droga! Capitão! O que é, cabo? Há mais alguma coisa que devamos levar para bordo da Atlantis? Esse computador, vem cá. Quero que dê uma olhada nisso. Vem. Você está nos usando como isca para atrair os vilões. A minha tripulação como bucha para canhão. É um desgraçado de coração frio, rapaz. Se não fosse, estaríamos todos mortos. Ah, começa a invasão, hein? É isso aí, soldado. Me ajudem a pôr ele na câmara de ar. Plano B, senhores. Stone ainda está com o disco. Precisamos persuadi-lo a nos entregar. Davis, você volta até a nave. Rogers e eu vamos pegar as armas e os seguiremos. Certo? Hutton. Hutton, responda. Fale. Davis está a caminho. Bem-vindo à nave prisão Atlantis, querida. Seu desgraçado. Você sabotou os cabos de força. Um desgraçado muito bem pago. Câmara de arvedada. Hutton, corte o oxigênio da Scorpio. Transferência de oxigênio interrompida. Isolados da Atlantis? Comandante, nós temos problemas. Scorpio, aqui é da Atlantis. Temos uma situação com reféns por aqui. Temos a sua piloto e o controle da Atlantis. No alto-falante, capitão. O Sr. Stone tem uma coisa que nós queremos. É o tio. Como sabem, nós cortamos o fornecimento de oxigênio para a Scorpio. Vocês têm cerca de uma hora ainda. O Stone tem um disco de computador. Se entregar, colocarei a sua piloto de volta a bordo da Scorpio. Com um suprimento de oxigênio para vocês e tripulação. Iremos embora. Vocês esperam a próxima espaçonave. Caso contrário, ela morre. Dentro de uma hora, com todos vocês. Se você matá-la, como vai voar com a nave? Eu acho que o Sr. Hutton quebrará nosso galho. Hutton? Desculpe interromper seu jantar de despedida. Ah, tudo bem.
Tudo bem, minha cara. A comida estava péssima mesmo. Estavam à nossa espera. Alguém os avisou. O senador Treadwell. É. Parece que o disco contém tudo. O suficiente para acabar com Treadwell e os laboratórios Marte Ocean. Mas não para salvar Atlantis. Alguma notícia? Não. Não. Receio que Stone seja a única esperança deles. Se ainda estiver vivo. Encontrou Whitley? Na câmara de ar. O que restou dele? Preparado para dar ideia de acidente. Não querem deixar testemunhas, não é? Nem podem. Mataram dois comandos militares e a tripulação da Scorpio. Basta que esperem que nós morramos. E depois é só vir pegar o disco. Eles só querem que facilitemos para eles. Nós não vamos fazer isso. Carter. Senhor? Os dados telemétricos de nossa órbita. Sim, senhor. Quero saber o que uma ignição de 5 segundos causaria à nossa posição. Sim, senhor. Estou curiosa. Por quê? Dinheiro. Tão simples assim. Eu vivi matando por meu país por muitos anos e fiquei bom. Achei que era hora de agir por conta própria. E com a minha idade, preciso começar a pensar em me aposentar. Fiz amizade com um senador muito influente. Amigos em altas esferas. Ele me fez uma proposta irrecusável. E quanto a você, Hutton? Eu tinha uma porção de problemas não resolvidos da infância e achei que era a minha chance de liberar a criança que no fundo eu sou. Foi por isso que se tornou astronauta. Cala a boca. Carter. Senhor, uma ignição de 5 segundos vai nos tirar de uma órbita segura e ela vai terminar em mais ou menos 2 horas. Não vou gostar disso, meu amor. Nós vamos queimar. Apostos para acionar a minha ordem. Sim, senhor. É, o tempo está se esgotando. Passamos o acordo, Till. Você é um espaçonauta bem esperto. Eu quero que Stone ponha o disco no corredor de acoplagem. Quando eu ver, recebe a sua bela piloto de volta. Afirmativo. Ela está ouvindo? Ela está aqui e eu não toquei nela. Ainda. Mente firme, Shannon. Ainda vai se bronzear nas Bermudas. É alguma espécie de piada, Wilson? Agora, Carter. Que foi isso? A Scorpio nos deixou presos. Foi sorte. Não posso. O acionamento é pelo painel de controle deles. Dois, três, quatro. O que foi isso? A cadela nos tirou de órbita. Dê um jeito. Não posso. Não enquanto estivermos acoplados a Scorpio. Não há tempo para calcular uma ignição correta. Quanto tempo? 5.04, senhor. Beleza, Shannon. O bronzeado em bermuda. Escola de pilotos da NASA, correção de rota de emergência. Ainda estamos acoplados, Carter? Como um pitbull, senhor. Eles controlam o acionamento de lá mesmo. E evitam o desacoplamento se o braço da Atlantis falhar. Nós precisamos ir lá. É o que querem. É o que eu quero. Vamos lá. Malditos. O nível de oxigênio está em 50%. Temos 2 horas antes do nosso oxigênio acabar e queimar na atmosfera da Terra. É a sua vez, Sr. Stone. Carter, vamos armar uma surpresa para os nossos amigos. Esse cara é bom.
Parado! Tente sacar. É a minha chance. Pode levá-lo daqui. Levem ele daqui. Muito bem, minha cara. Mandem uma equipe de limpeza. Eu vou lá dentro. Parada aí. Não, senador. Não. Não. Está tudo bem? Está tudo bem, senador? Escute o que digo. Foi um plano bem elaborado e até com certo estilo. Matar arbitrariamente um punhado de cientistas e destruir uma estação espacial. Apenas para poder roubar a fusão a frio. Quando me dei conta do que estava fazendo, eu resolvi deixá-lo agir. Eu queria ver se você seria capaz de agir até o fim. Eu até tentei ajudá-lo. Acelerei nossos investigadores infiltrados. Estabeleci um de nossos informantes e um de nossos agentes. Ah, meu Deus, você era tão desmazelado. Sulfóxido de metil, misturado com cianureto. É a mesma coisa que utilizou com seu infeliz assessor. E, como deve recordar, senador, o veneno é absorvido através da pele e bombeado rapidamente para o coração. Acho que poderia chamar isso de ironia dramática. Não. Sabe, senador? Estou muito próximo de me aposentar. E a mim me ocorreu que este seu esquemazinho precisava de sangue novo. Alguém esperto o suficiente para levá-lo até o fim. Eu vou assumi-lo. Te vejo no inferno. Coração. Quanta consideração. Minas antipessoas. Fazem churrasco de um cara sem pôr fogo a bordo. Trabalho limpo, hein? Eles vêm aí. Comandante, é o Carter. Estão vindo. Entendido, Carter. Tome. Ponha no extremo do corredor. Não espere por mim, vá. Certo. Morto. O que eu faço? Põe os explosivos. Eu vou atrás do Stone. Quando a gente quer uma coisa bem feita, tem que fazer sozinho.
Wilson, vamos. Vai ficar tudo bem, Carter. Cuidado, para podermos subir aqui. Vamos, vamos. Você precisa me ajudar se esforçando assim. Vamos. Tem alguma droga legal, comandante? Seu hippie, idiota. Eu não me saí muito bem dessa vez, não é? Pensei o que sim. Que droga. Certo. Tome, segure isto aqui. Vamos. Eu sabia. Dê-me o braço. Isso vai doer, né? Ah, não vai doer nada. Esse negócio é para deixar numa boa. Eu estou sentindo o calor de tontura. Dispositivo de acoplagem, remoto de trava. O que aconteceu? Pegamos dois dos vilões. Mataram Whitley. E eu também posso dizer... Tim e Hutton estão a bordo. Cadê o Stone? Esperando o tio. Pronto, valentão. Thank you.
Vamos lá. Desacoplando. É Atlantis. Quem está pilotando? Hatton. Ele sabe pilotar uma coisa dessas? Sempre há uma primeira vez. Vamos. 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 Perto demais. Destruiu o protetor de calefação. Vai queimar na reentrada. Tem uma passagem só de ida para o inferno, só que ainda não sabe. Sim! Shannon, situação. A Atlantis transferiu um pouco de oxigênio durante o combate ao fogo. Há 25% de reserva. A reentrada se inicia às 9h40 e esta nave não foi construída para isso. Isso quer dizer que vamos queimar em mais ou menos 30 minutos. Talvez não. E aquela última cápsula Apollo? Nem sabemos se está funcionando. Não temos escolha. Será que consegue acionar aquela antiguidade? Se puder pilotar, senhor. Eu quase fiz isso uma certa vez. Essa é exatamente a parte que nos preocupa. Droga. O quê? Eu esqueci, nós temos duas bombas a bordo. Onde? Na sala do gerador. Tem trabalho a fazer, amigo. Vamos ver se está pressurizado. Bem pensado, Carter. Eu devia saber disso. Eu acho que sim. E vai ligar. Eu peguei uma. Sim, eu também. Vem até aqui. Mantenha a sua luz aí mesmo. Certo. Pegou? Uhum. Fique firme. Mas que droga! Não dá para desarmar essas bombas. Podemos soltá-las pela câmara de ar? Não sem ir embora com elas. Não temos roupa pressurizada. Espie só. Sim. Assim. Iniciar o procedimento de ignição. Procedimento de ignição iniciado.
Atlantis posicionada para reentrada. Falha no protetor de calor. Programação. É entendido. Tudo programado. Código de reentrada pronto. Pode falar com eles? Não, senhor. Atlantis no ponto sem comunicação. Certo, verificar telemetria. É entendido. Telemetria em função total. Você é bem novo. Onde aprendeu tanto sobre esta lata velha? Eu era um espaço maníaco no ginásio e vocês eram meus heróis. Por favor, não se esqueça de acionar as baterias alternativas, senhor. Já acionadas. Obrigado, Carter. Devem estar fora da área sem comunicação. Controle. Informando. Destroços em chamas. Níveis de oxigênio esgotados. Já terminamos. Vamos nessa. Muito bem. A má notícia é... não dá para desarmar as bombas. Em cerca de 4 minutos, vamos fritar. A nave aguenta. Sem roupa pressurizada, protetor de calor, tem 20 anos. Os paraquedas podem estar comidos por traças, mas ela vai voar. Tomara. Muito bem, então vamos. Melhor se apressarem. Carter, anda logo, vamos. Não, você só tem oxigênio para 13. O meu peso acabaria com a telemetria. Eu já estou morto mesmo. E vocês não têm a menor chance se não forem daqui agora. Pouco importa o que você está pensando. Vamos lá, vamos. Não. Vamos. Não. Ele tem razão. Obrigado, querido. Entre logo nisso. Stone! Conseguiu o que queria? Sim, consegui. Boa sorte do outro lado, amigo. Tome cuidado, o primeiro degrau é bem alto. Bom trabalho, Carter. Obrigado, senhor. Reserva de oxigênio 0%. Atenção para disparo de propulsores. Procedimento de reentrada automática acionado. 5 segundos da minha marca. Estamos prontos. Atenção. 5, 4, 3, 2, 1. Disparar. Três, dois, um. Quanto tempo? 15 segundos. A qualquer momento, agora a qualquer segundo. E agora? A reentrada. Se o protetor de calor aguentar. Mas se não...
foi memorável. Procedimento automático de reentrada acionado. Sobre o Atlântico Sul. Houston, vocês não vão acreditar, mas parece que vamos ter uma batida na água de uma bola de antigamente. Paraquedas bombas. Controle, pode repetir isso, por favor? É uma cápsula Apollo. Três paraquedas abertos. Um helicóptero naval está a caminho para o resgate. O módulo de comando parece estar bem. Consegui! Apollo! Flutuação! Contato com o mar bem sucedido. A cápsula está firme, após tantos anos. Estamos em segurança, comandante. Apollo 20 pousou! Parabéns, é isso. Santa mãe de Deus. Puxa. Aí vem ele. Uma beleza de carro antigo. Ah, sim. Já não fazem mais carros assim, não é? Ah, não fazemos mais nada como antigamente. Nem mesmo guerras. Está com o disco? Deve saber que não é mais informação confidencial, senhor. O que quer dizer? A coisa de uma hora eu coloquei na internet. É que eu achei que um único governo não deveria ter tamanho poder. Há quanto tempo sabia? A senhorita Gibson telefonou para mim esta tarde após falar com o Pentágono. Eu estava desconfiada desde que o assessor do senador foi morto. Como Treadwell saberia que estávamos atrás dele? A confusão em Los Angeles confirmou. O pessoal do Marte Ocean sabia de nossa visita. E o senhor era o único que poderia ter contado a eles. Quando fizeram este carro, imaginaram que duraria para sempre. Nada dura para sempre, diretor. Eu acho que não resistiria a um julgamento. Recursos, eles levam muitos anos. E dessa forma a família não teria aposentadoria, não é? Então eu tenho uma escolha.
Obrigado por deixar por minha conta. Noticiário da internet. Fusão a frio. Nova fonte de energia. Presidente solicita nova nave e nova estação espacial. Diretor da CIA morto em estranho acidente. Era considerado um grande patriota.